Depois de 23 anos, nosso clube do povão, ouvindo dos tricolores que tinham o mundo na mão, viram nosso Colorado ser o verdadeiro campeão. Com Kremer, Pato, Yarley, Ceará e Fernandão, nocauteando o Barcelona, encantou o mundo e o Japão. Esperava lá no Japão o Ronaldinho do Barcelona, que todos diziam que era o campeão. Esse gaúcho saiu de um time que se achava sempre o bonzão, fazia aposta e dava até presente, quem ganharia era o catalão. Mas o Colorado que entrou em campo não acredita em assombração. Em Yokohama topou o desafio com Pato e Arlin de Fernandão. Chega aqui meu amigo Valdoir, grande tche gaúcho, e cante um verso pra ele que esteve lá no Japão, meu amigo Jaime Bride. Mas com todo prazer, meu amigo João dos Santos, cantar pro Dr. Jaime Bride é uma honra pra nós, colorados. Era domingo, clareava o dia, em todo mundo o povo reuniu. O juiz apita e o jogo começa, cruzei os dedos, tive um arrepio. Foi só o Barça chutar bem perto, que algum gremista por perto sorriu. Ainda disseram que o time do Inter traria outro vice para o Beira-Rio. Vindo primeiro e eu gritei pro povo, segundo tempo, fim do desafio. E a gremistada berrava que nunca nos levaria a taça pro Brasil. Estava cansado, gremista logo foi ironizando. O Inter tá morto, agora tá pialado. Compraram vela, fizeram caixão, a nossa alma estava encomendada. Só a torcida não abandonava o título, a taça tanto sonhada. Dali a pouco veio o Gabiru, recebe a bola muito bem passada, tira pro lado e mete no canto, e a felicidade agora é colorada. Trabalhada e tocou no Gabiru. O Colorado bateu o Barcelona, fazendo a cara arrastar no capim. Tinha um gremista no meio do povo, 23 anos caçoou de mim. Que eu não tinha um título mundial, olhei pra ele e falei assim: sou Colorado e campeão do mundo, ganhei do Barça e mereço sim. Levar pra casa o meu troféu da FIFA e o teu argumento agora chega ao fim. Índio faz o domínio, tem um domínio na bola, Ronaldinho faz a marcação à distância. Índio chuta de qualquer maneira para o meio do campo, de cabeça torneou Adriano Gabiru, tocou para Luiz Adriano, para o Yarley, olha o gol do Inter pintando, Luiz Adriano está livre na banhada e tocou no Gabiru, vai marcar o gol, atirou o gol! Espetacular, e Arley mete no Gabiru, criticado, odiado pelo torcedor do Inter, reverte, ele é o teu amor, torcedor colorado, ele é o teu amor, são 10 horas da manhã do Brasil, o dia 17 de dezembro de 2006, prepare a festa, torcedor, o Inter vai ser campeão do mundo, o Inter vai cortar os cabelos do Ronaldinho, os cabelos do Pujol, vai rasgar a camisa do Barcelona, o Inter vai ganhar o mundo, o famoso, rico, milionário e festejado Barcelona está sendo inapelavelmente abatido pelo Internacional. Gabiru, Gabiru.
Gabiru é o nome do gol. O Inter vai ser campeão do mundo, Zé Alberto Andrade. Um gol do tamanho do planeta Terra. Adriano Gabiru.